Cara, está comendo aqui. Vamos com a Mariela, você está comendo? Tem que ver foto, pode. Que é? Ele está com o carro, ganhando. Que essa qualificação, esse relatório, esse documento seria feito e depois ser apresentado para Brasília e lá de Brasília sairia a decisão para uma abertura, uma portaria do Grupo GT para estar fazendo uma pesquisa mais específica, mais aprofundada a respeito da nossa reivindicação, seria a delimitação e a demarcação das nossas terras aqui, né? E hoje já está indo há quase 2 anos já, esse ano já vai completar 2 anos que não fizeram esse papel pela parte da FUNAI. Não estava na lista de concessão, esperando a princípio o estudo que seria feito pela parte da FUNAI. Não estava na lista de concessão, mas entrou na lista de concessão. Isso para nós foi uma questão de que não nos ouviram o nosso pedido de que aqui era uma terra tradicional e por isso deveria ser feito um estudo antropológico para que isso seja comprovado, né? Então a iniciativa dessa entrada também foi a respeito disso, de se manifestar que nenhuma decisão pode ser feita ainda a respeito da terra que está sendo reivindicada pelo povo caigangue. Vai privatizar a área para se transformar em um parque e que uma empresa vai administrar. Então, a princípio, essa licitação ainda não foi aberta para as empresas estarem querendo investir nela. Só foi aberta para concessão, né? Nós estávamos acampados às margens de BR e decidimos fazer essa descida por causa dessa concessão que está sendo aberta em cima de nossas terras. E a princípio saiu uma decisão para a reintegração de posse, para a gente estar se afastando das nossas terras. Eu com o meu pessoal, a gente sentou, conversou muito e decidiu que a gente não vai se afastar mais de nossas terras. A gente vai ficar o mais perto possível. Isso fica muito uma indignação para mim, vendo meu povo sofrendo, vendo meu povo passando necessidade pelo um papel que os órgãos competentes que estão às nossas frentes não fizeram nada a respeito disso. Então seria uma questão de angústia, né? Mari, se não tiver, nem tio de ontem, né?